Mas, gente, sejam muito bem-vindos e bem-vindas aqui no Insta, aqui no Facebook. Hoje, como a gente prometeu para vocês, eu e o Marco, a gente vai falar sobre a dieta flexível. A famosa dieta flexível, né, que ganhou, eu acho que ganha até hoje, vários adeptos, né, por justamente a sua promessa, né, essa maior flexibilidade. Com isso, a pessoa ela ganha uma maior, digamos, autonomia, uma maior liberdade. Ela não tem aquele sentimento tanto de prisão, né, Marco? De tipo, preciso comer aquilo, preciso comer daquele jeito, né? Então, talvez ela ganharia uma maior liberdade. É isso, a gente vai falar se isso é verdade, o quanto isso é importante, o quanto isso ajuda, o quanto disso não vai ajudar. O nosso objetivo hoje aqui é falar principalmente, né, das coisas que nós vamos falar, quatro coisas que vocês não devem fazer e que é a tendência das pessoas fazerem com a dieta flexível. E sete coisas, sete estratégias para vocês aproveitarem a dieta flexível e aplicar ela de uma maneira melhor, né? Ou seja, sete formas de você usar ela de uma forma eficiente. Essa é a proposta de hoje da live, né, Marcão? Com certeza, né? O pessoal observa que hoje em dia, né, o extremismo ele segue, né, em qualquer tipo de estratégia nutricional. E a gente pode ver, comprovar que a flexibilidade ela é tudo, não só, né, na dieta, mas na vida como um todo. Eu acho que tem haver um equilíbrio. E é mais ou menos isso que a gente vai apontar, né? Alguns erros que o pessoal tem ao querer fazer a dieta imediata, e principalmente ela chega ao extremo porque ela quer chegar o mais rápido possível naquele resultado que ela nunca teve. E ela nunca para perguntar o porquê ela nunca teve, né? Então, a dieta flexível, ela é nada mais, nada menos que eu vejo que não é uma dieta, né? Mas uma recomendação para você seguir uma alimentação saudável por um grande período de tempo, né? Dieta flexível, se você pegar um pouco ali pela definição, não é uma dieta padronizada, mas é algum consenso no qual você pode ondular, né, as suas refeições, né? O que você tem para comer de uma maneira saudável, né? Que você não saia tanto do que é considerado certo. É mais ou menos isso. É como se a pessoa ela tivesse, tanto ela fazendo com acompanhamento de algum profissional, quanto ela fazendo sozinha, né? Ela tivesse um, digamos assim, um padrão para ela seguir, mas esse seguir não é seguir no sentido de ficar preso, é de adaptar a realidade dela, né? Então, Perfeito. a dieta flexível, para quem nunca ouviu falar, ou para quem está começando a aplicar ela na vida, né? Ela se baseia principalmente nos macronutrientes. O que são os macronutrientes? É carboidrato, proteína, gordura. Isso aí é o que vai dar a caloria total do dia da pessoa. Então, por exemplo, vamos supor que você comece a fazer um acompanhamento com um nutricionista ou uma nutricionista, e aí você fala: ó, eu tenho interesse, eu tenho curiosidade em trabalhar dieta flexível. Você pode me ajudar? Aí, se o nutricionista ele achar uma boa para você, nesse momento, ele vai o quê? Ele vai fazer os cálculos, né, bioquímicos ali que ele considera interessante para você. Vai estipular limites, né, Marco? Tipo, de macros, né? Por exemplo, carboidrato, de proteína, de gordura. E aí entra, digamos, a sua parte. A sua parte é o quê? Contar isso. Porque na dieta flexível você tem que ter esse controle. Hoje em dia tem até aplicativos gratuitos que te ajudam com isso, né? Mas você tem que ter um controle, né? No sentido de é tanto de carboidrato por dia, é tanto de proteína por dia, é tanto de gordura por dia e é tantas as calorias por dia. E é justamente nessas estipulações, né, Marco, que eu já vejo um dos grandes problemas, um dos grandes erros da dieta flexível. Eu já posso começar falando pro pessoal aí? Lógico, vamos começar falando já. Erro 1.0. Vamos lá. É, o primeiro erro que eu acho muito importante, tem até minha colinha aqui do lado, ó. É que na dieta flexível você considera a quantidade o carro-chefe. Então, o quesito quantidade, ou seja, as calorias do que eu como e as quantidades de carboidrato, proteína e gordura, é o que comanda, digamos assim, é o que vai comandar se você vai ter resultado ou não. Só que aí é um carro-chefe muito vulnerável, porque pode ser carboidrato, pode ser proteína e pode ser gordura, mas as fontes desses macronutrientes. Não necessariamente a pessoa ela precisa controlar em base aos conceitos da dieta flexível.
Então, por exemplo, tem muita gente que, inclusive, já entrando em um segundo erro, né, já abordando junto, um segundo erro do que as pessoas fazem, é usar esse saldo para se agradar, né, Marco? Que do tipo, ah, eu tinha mesmo paciente que ele tinha encerrado o acompanhamento comigo já fazia um tempo, e aí, trocando uma ideia com ele falou, cara, por agora eu estou testando a dieta flexível. E aí, no dia específico, já faz um tempo já que eu conversei com ele falou, hoje eu fiz não sei quantos por cento da minha carga de carboidrato de gordura eu comi lá no McDonald's. Estou fazendo merchandise não, gente. Mas, tipo, na dieta flexível, você tem um tanto de carboidrato, de proteína e de gordura. E, em teoria mesmo, e até na prática, a dieta flexível, você faz esse uso desses macros aí da forma que você quiser. Obviamente que todo mundo sabe que quanto mais você controla a qualidade, né, do tipo comidas mais naturais, todo mundo já está cansado de saber, teoricamente é melhor, sabe? Só que na dieta flexível isso não é uma regra. A regra é que você tem os macros, você tem as calorias e você precisa contar isso, você precisa ter um controle. Então, o que normalmente as pessoas fazem é o quê? No final de semana, usar boa parte do saldo do dia para comer alguma coisa que quer tanto. Aí acaba transformando alguns dias em dias do lixo dentro de uma dieta flexível. O que você acha, Marco, disso aí? Eu acho que assim, a gente está apontando erros, né? A gente não poderia falar o que que poderia fazer, porque a gente já entra nas estratégias. Mas, no mais, eu acho, simplificando o que você falou, que o primeiro seria considerar a quantidade, que é o carro-chefe, e não é, né? A gente tem que considerar dentro da dieta flexível mais a qualidade. Não tem como a gente trocar algo tão discrepante assim. E o outro que você falou, que a gente colocou como segundo item, que seria usar o saldo para consumir o que quiser, ele não pode ser feito. Por quê, né? Calorias vazias, né? A gente chama de calorias vazias. Não adianta, por exemplo, a gente consumir algo bem complexo, né? Em relação a carboidratos, gorduras, onde dentro daquela refeição que você estava fazendo dentro da dieta, porque quando você troca por um açaí, por exemplo, né? Que nós temos uma quantidade muito grande de carboidrato, dependendo do açaí, a gente tem Muito o açúcar. xarope do guaraná, aquele açúcar. Então a gente entra com calorias elevadas, com uma baixa quantidade, um baixo volume, porque é muito calórico. Então a gente come pouco e consome muita energia. E quando a gente observa a questão de vitaminas, micronutrientes, ele é pobre, né? Então você trocou macro? Trocou, né? Trocou até às vezes similar, mas o que que você ganhou atrás dessa troca, né? Você não ganhou micronutrientes necessários, por exemplo, complexo B, vitamina K, vitamina A, vitamina E, vitamina C, que tem atividades essenciais nos fatores bioquímicos e também fisiológicos, que a pessoa está deixando ali de estar. Outra coisa que a gente tem que dar ênfase, por exemplo, dentro da dieta flexível, as pessoas que fazem ela de forma adequada, elas não sentem fome. Por quê? É questão dessas trocas, né? Quando você falou, né, usar o saldo para consumir o que quiser, tem que tomar cuidado. Por quê? Às vezes a gente vai consumir o que a gente quer, mas consome pouco. E aí, é a questão da nossa saciedade. Não tem, por exemplo, eu vou comer um pão ali recheado, ou o que for, né? E eu vou trocar por chocolate. Você acha que qual vai ser o volume de troca? Você está trocando algo com grande elevado volume, ou seja, você vai se sentir saciado por expansão gástrica, Ou para às vezes, começar. né? Eu já vi gente fazer isso, por exemplo, no almoço ou no jantar. Vai lá e come só a saladinha e a carne. Aí fala, eu não vou comer carboidrato nenhum para poder comer um chocolate. Aí entra dentro da dieta flexível. Pois é, e aí você acha que vai saciar a pessoa ainda mais à noite? Não vai. Então, Não. assim, tem que tomar cuidado nessas questões de substituições, que você falou que era, na verdade, o primeiro e já entra como segundo erro, né? Agora, se quiser dar os outros. Eu acho que até isso que você falou aí já abre brecha para um terceiro erro, que é justamente, por exemplo, pela questão de fome, de quando você faz uma dieta mais flexível, a tendência, não é 100% dos casos, tá, gente? Mas a tendência é que a pessoa não tenha uma fome regular, uma fome que ela
né? Ela vem em períodos já educadamente, que você educou seu corpo a receber energia e nutrientes naqueles horários, mais ou menos, né? Obviamente não precisa ser certinho igual um robô. E por não ter essa fome, às vezes é muito comum uma pessoa, principalmente que está iniciando, principalmente que está iniciando atividade física, né? É tudo novo nessa área, já quer chegar de cabeça na dieta flexível. Ela vai comendo, por exemplo, na hora que ela tem fome, que é o que ela já está acostumada. Então, por exemplo, ela come só no almoço e aí ela deixa para comer só no jantar. Aí pensa, se dentro do saldo dela, vamos supor que ela precise, nem precisamos falar de muito, vamos falar só de 1.500 quilocalorias. Aí vamos supor que ela faça só almoço e jantar. Aí ela fez o almoço dela, sei lá, com as 500 calorias, tem 1.000 aí. E aí entra um erro, que normalmente as pessoas, para elas não sentir tanta fome, elas deixam para comer um saldo em um momento errado, em um momento que atrapalha. Por exemplo, à noite, principalmente se ela não é ativa à noite, né? Se ela faz treino durante o dia e à noite ela fica mais à toa, e ela vai lá, ela tem que comer quase ou as 1.000 calorias à noite. Você já pensou nisso? E aí você acha, tá, Rafael, mas estando dentro do 1.500, ou vamos supor que ela coma até menos, ela come 1.300, ela não vai emagrecer mesmo comendo 800 calorias à noite? Eu coloco minhas fichas que não. E você, Marco? Ah, e tem outras jogadas, né? Nesse exemplo que você deu, né? A pessoa comer 1.000 calorias, pessoal, 1.000 calorias é muita coisa, muito volume de comida. Para quem não sabe, é muito volume mesmo. 1.000 calorias. Tem outra coisa, outro fator, né? Que está relacionado mais a questões técnicas nutricionais, que algo que a gente chama de biodisponibilidade, né? Outra coisa que seria uma problemática ali dentro da dieta dessa pessoa, por exemplo, que você deu. Em 1.000 calorias, ela vai consumir tanta diversificação que tem concorrência de captação de nutrientes, né? Então, nós temos que ter certo tipo de cuidado, até mesmo, por exemplo, com a proteína, né? A gente já vem falando isso, que a capacidade de uma pessoa jovem captar a proteína, a Ativa, funcionalidade da proteína, é 20 gramas, né? E né? ativa. Vamos entender. Ah, isso, ativa, pessoa ativa. Então, cada refeição que a pessoa fizer, ela vai consumir 20 gramas. Ela pode consumir mais de 100 gramas. Ela vai pegar só 20 gramas para fazer síntese proteica. O resto, ela vai utilizar bioenergeticamente e vai eliminar. A questão de concorrência é que você não vai conseguir captar aquilo. E o que que vai, o resto? O que que vai virar o resto? O resto que você não captar pelo intestino, né, a gente elimina. Mas o restante da energia, ela vai ser depositada. Não tem esse lance. E É como meio você químico, né? falou, isso, e à noite é um período no qual a gente não tem dispêndio energético. E se você não está com saldo negativo de exercício anterior, o que você pegou energeticamente daquele consumo alimentar à noite vai ficar restrito para depósito de energia, nossa famosa Exato. gordura. Então, assim. Se você não gastou energia durante o dia e não vai gastar à noite, aquilo vai virar um problema, né? É aquele outro erro, né? Que aí a gente entra no quarto erro, que é o quê? Focar só em caloria, para pensar no emagrecimento, Para né? mim, Que é o esse que aí é a o gente sempre principal erro. faz. Na minha opinião, na minha opinião. O principal erro. Desde que não seja sistemático essa forma de distribuição de calorias. Se ficar focando só em calorias, acho que é um grande erro, principalmente disso tudo que a gente falou, né? A questão, e o resto da sociedade, né? Durante o dia, como que ocorre? Como que ocorre a questão de captação de micronutrientes, sendo que ele faz só uma refeição ou duas refeições? Que a gente vê nos estudos hoje que quanto mais fracionado, acaba tendo certa vantagem, né? Desde a partir de saciedade, desde na captação de nutrientes. Mas lembrando que isso é especificidade de cada paciente. Mas lembrando, focar só em calorias deixa um quadro que nós chamamos de baixa aderência, né? Porque ninguém vai conseguir fazer 3, 4, 5 meses seguindo. Cada número ali das calorias que você tem que bater em macronutrientes. Então, é um dos problemas que eu vejo. Não sei qual que você vê em relação das calorias. O que que você Sim, acha? eu acho assim, eu acho que é uma coisa que tende no longo prazo a desanimar quem faz.
Porque, por exemplo, ela tem o saldo, né? Aí ela pode, com a tendência que quem faz a dieta flexível tem, de acabar puxando a sardinha, digamos assim, para aquilo que ela quer comer em alguns momentos específicos. Não precisamos nem ser radicalistas, falar de uma pessoa que come todo dia chocolate, outras coisas. Não precisamos. Mas há uma tendência da pessoa ela puxar a sardinha no momento que ela quer. Ela vai lá e come aquilo que ela quer naquele momento. Ela estressou, ela brigou com alguém, ela trabalhou muito. Alguma coisa aconteceu e a gente sabe o que acontece, ainda mais no nosso mundo de hoje. Então a gente altera emocionalmente, estressa e você vai lá e desconta na comida. Você sabe que você tem um saldo na dieta flexível, você meio que se aproveita daquilo, fica de consciência limpa, beleza. Só que conforme o tempo você vai fazendo isso, a sua mente ela vai ficando condicionada a interpretar que sempre comer aquilo ali não tem problema nenhum. E aí você vai deixando de ter uma dieta com o passar do tempo. Aí a tendência é que com o tempo você vai reduzindo o resultado, inclusive correndo o risco de começar a ter resultado negativo, começar a engordar. Aí não tem como você manter isso por longo prazo, né? Porque você vai ter um momento mais cedo ou mais tarde, um choque de realidade e falar, cara, eu tô fazendo dieta, mas não tô tendo resultado, né? E aí fica meio que inviável a pessoa levar pra frente, né, Marco? Porque é uma tendência, é uma tendência, né? Se o ser humano ele tem uma liberdade e a dieta flexível dá essa liberdade, nos momentos que mais interessa a ele, ele vai usufruir dessa liberdade. Então, a minha experiência, sempre isso vai acontecer. Perfeito. A gente pode dar um exemplo bem prático aqui. Autossabotagem, que a Jéssica falou, isso É mesmo. isso, a Jessquinha, minha cliente. Então, a gente pode dar um exemplo prático do que você falou. Vamos lá, para o pessoal entender? Claro. Prata, você segue uma dieta? Não. Não. A última Agora dieta eu quero. que eu segui, cara, eu tinha, eu acho que 16 para 17 anos de idade. Perfeito. Já faz mais de 10 anos, quase 20 anos. Agora faz a pergunta para mim. Você faz alguma dieta, amor? Eu segui uma vez, eu tinha exatamente 19 anos, eu fiquei 2 semanas no dia. Então, assim, vocês Eu até que percebem. fiquei mais, porque eu tava focadaço, assim, fiquei meses, mas não faço de novo de jeito nenhum. Então, vocês podem ver, pessoal, não é que a gente está vendendo a gente é uma pessoa que vende um produto que não usa. Mas é porque a gente usa de uma maneira adequada. É isso que a gente quer fa falar aqui agora. Não existe dieta, é lógico, a gente controla macro e micro, mas a partir de quando você procura um nutricionista, eu penso, né, no meu ver, que a gente coloca como se fosse uma bicicleta de rodinha. E na medida que você vai fazendo um acompanhamento, a gente vai tirar uma rodinha de um lado, tira a rodinha do outro, para você andar sozinho, É né? isso Para aí. você ter essa. Para você ter essa ideia, né, essa capacidade de ficar o quê? Trocando os alimentos, mas deixando eles mais similar possível em questões de qualidade. Logicamente, qualquer ser humano sociável, que todos nós somos, vai chegar o final de semana, ele vai consumir mais quilocaloria, mas ele pode, né, optar às vezes pelo mal menor. Né? Então, assim, a gente Que é uma educa para estratégia, isso. inclusive, né? É uma estratégia que a gente colocou aqui. Eu acho que a gente já É. pode começar falando de Sim, estratégia, né? O que que você acha? claro, manda bala. A gente já começa nesse mal menor? Pode ser? Claro, fala aí desse mal menor que eu Então, escolho. vamos começar a falar sobre estratégia. Pessoal, o que que vocês podem fazer em uma dieta flexível? E a gente optou, na verdade, fui eu, até eu e o Frato, a gente entrou em contato antes, a gente para colocar algumas estratégias, né? Tanto erros quanto estratégias, pontuar, né? Cada vertente. E eu achei esse mal menor, porque justamente, por exemplo, chega no final de semana, chega em alguma decorrência que você muda a sua rotina, você não tem aquilo, às vezes, que tinha na dieta ou tinha numa lista de substituição. Então, você tem que entender o mínimo, né, sobre o alimento para tentar optar por um mal menor. Vamos supor. Né? Vamos supor uma coisa bem ilustratória aqui. Eu estou em algum local com meus amigos, né? Hoje Formatura. não, porque formatura, não, vamos pegar em algo assim, algum evento de festa que você dança e tudo mais, e aí o final do rolê ou da saída noturna, vamos comer.
Então, por exemplo, eu tenho um McDonald's e tenho o Subway. Não estou colocando isso de Merchandise. jeito nenhum, né? Mas por que que às vezes o Subway poderia ser um pouco melhor? Porque, querendo ou não, tem opções de pão integral, né? Vou colocar pão integral, saladas, né? Então, assim, é menos pior. Não é o ideal, mas a gente consegue optar por menos pior. Sim. Sempre vai ter o menos pior, ou o mal menor, né, que a gente fala. Então, se errar, que a gente pode errar, a gente é ser humano, a gente deve errar, dieta flexível foi feita para errar. Vocês têm que ter É. a ciência de errar menos, ou errar pelo mal menor. Porque assim, ah, eu vou errar, eu já vou no McDonald's, depois, dentro do McDonald's, já deu vontade, já pega aquela casquinha, né, do sorvete italiano lá, né? É italiano que fala? Não sei. Eu Enfim, sei. aquele sorvete casquinha. Então, assim, a pessoa já. E outra, quando você faz um grande erro, você pensa o seguinte: já que eu comi o Mac, ah, eu já vou comer a casquinha. Porque eu já fiz alguma coisa errada. Então, se você optar por um mal Amanhã eu menor, recupero. amanhã repete. Então, quando você opta pelo mal menor, acaba que você zela também pelo que você está procurando, que é resultado. Se você freou na hora de errar, você vai continuar freando. Então, isso é importante. E uma coisa que eu aprendi, e para quem está assistindo agora, e quem vai assistir depois, vai ouvir esse episódio em forma de podcast. Eu estou fazendo um curso agora, Marco, sobre os segredos da mente, né? Chama Academia da Mente. E, cara, eu estou num momento lá de que aborda muito a comunicação entre mente consciente e mente inconsciente. E isso que você acabou de falar agora aí, por exemplo, você sai de uma festa, você vai lá, come um lanche, e aí você pensa, bom. E principalmente quando alguém que está junto com você pede também, né? Por exemplo, você está ali comendo, aí alguém termina, vai lá no balcão pagar. Aí seu amigo já, ou sua amiga vai lá e pega uma casquinha. Aí você, putz, eu já comi mesmo, eu vou ficar olhando ele comer a casquinha, acho que eu vou pegar uma também. Eu já estraguei mesmo, deixa eu aproveitar, porque depois eu dou um jeito. Aí, gente, é uma baita de uma armadilha que você não tem ideia. Eu já achava que era uma armadilha, mas agora eu estudando eu vejo por que ela é pior ainda. Porque ela bate numa tecla que é importantíssima. Quando você faz isso, você mostra para sua mente inconsciente que você não tem palavra. E quando você não tem palavra, a sua mente consciente, ela começa a associar isso e leva isso para toda a sua vida, em qualquer aspecto. Então, por exemplo, se um dia você vai tentar criar alguma coisa no nova, um negócio, iniciar um relacionamento com alguma pessoa nova, você não vai ter segurança. Porque você sempre se auto-sabota em pequenas coisas, imagine em grande coisa. Entende? Então, o erro, na verdade, numa saída dessa, ela começou muito antes, talvez ali quando você bebeu muito, você tirou muito do seu poder de decisão, do seu poder de controle, aí pela ressaca, né, pela larica, a famosa larica, você vai lá, come muito, você vai lá, se aproveita do sorvete, talvez até mais coisa. Isso porque você tirou o seu poder de definir, de escolher as coisas melhores. Ou talvez de ter feito uma refeição, né, Marco, antes de sair de casa. Mas lembre-se sempre disso. Quando bater aquele pensamento, tipo, ah, errei, danado eu fazer isso agora, tudo bem fazer isso agora, que depois eu dou um jeito. Lembre-se que se você escolhe isso, você está assinando uma sentença de não confiar em você com você mesmo. E você vai levar isso para o resto da sua vida, né? Para relacionamento, para planos, para ações, para projetos. Você vai ser aquela pessoa insegura, que não consegue confiar em si mesmo, não consegue sentir segurança e confiança em si mesmo. Tem autoestima baixa, vive falando que nada dá certo para você. É esse tipo de pessoa, é o perfil desse tipo de pessoa que age em situações assim. Tome cuidado. Perfeito. E na verdade, a cada poder de escolha que você tem, que gera uma frustração, ele acaba sendo somado, né? Voltando para esse aspecto psicocomportamental, por exemplo, se eu comprometi a fazer algo, chega na hora H que eu vou me testar, né? Nesse caso, e aí eu opto por fazer o pior e não fazer o que eu me comprometi a fazer, isso, Ou né? menos Como você pior, né? Porque falou, é é algo mais o consciente. isso. Ele vai se somando Vai. até o momento onde a pessoa não vai ter energia
para fazer uma proposta para ela mesma, porque ela sabe que ela não vai conseguir. Isso. Então ela desiste, né? Ela Vai não chegar consegue numa confiar parte, nela, né? não consegue confiar nela. Então isso é importante também, né? Dentro de uma dieta flexível, isso se ajusta. Então, você não tem tanto comprometimento, mas aí volta para aquilo lá. Por quê? Você pode fazer um mal menor. Então, por que você vai fazer um mal maior? Exato. Né? Então, a gente não fica tão rígido, vamos dizer assim. Ah, eu não posso fazer. Poder pode, mas tem um momento certo, que aí chega também num outro ponto, né, que a gente pontuou, que seria assim, a utilização de carboidratos nos momentos propícios, né, que a gente colocou, que Eu ia seria o falar isso quê? agora. Próximo de quê? De treino. Então a gente coloca assim, algumas estratégias que devem ser adotadas dentro de uma dieta flexível seria nada mais do que o momento certo, né? Então a gente não Usar o só tem. timing, né, a seu favor, né, Marco? O tempo ali, assim, ó, esse momento é melhor para consumir essas coisas. Aí é melhor. Com certeza. Aí isso aqui pode ser até uma, vamos dizer, um item, né? Um subitem do mal menor. Sim. Se a gente quer consumir algo calórico, né, muito calórico, que a gente gosta, por exemplo, chocolate com açaí, dou um exemplo, é muito calórico. Tem um horário propício, nossa, para recuperação de glicogênio intramuscular é muito bom. Então, às vezes, eu vou fazer um treino mais longo, um treino de corrida mais longo, um treino de musculação Exaustivo. mais longo, você se programa. Né? Então, dentro da estratégia flexível, você pode também ter uma certa programação, Sim. principalmente para quando você quer ter uma flexibilidade maior. Quanto maior a flexibilidade, né, que você quer dar nessa dieta, você tem que se programar mais. E por Você pode falar, colocar esses. pode terminar. Então, assim, por exemplo, a utilização de qualquer tipo de carboidrato, às vezes de índice glicêmico elevado, né, você pode colocar posteriormente ao seu treino longo, né? Desde que você tenha algumas recomendações. Porque se o seu treino já é noturno, não é muito bom, mas às vezes é o horário que você tem que tomar certo cuidado, Sim. né? Então, às vezes, essa refeição que você gostaria de fazer pode ser a primeira do dia depois que você acabou o exercício, Pois é. né? Né? Então, você faz o exercício noturno, né? Que não é muito recomendado. Você alimenta o que você precisa alimentar, até mesmo para não atrapalhar o seu sono. E no outro dia, se você tiver vontade, você faz aquele uso, desde que não seja diariamente, né? Então tem esse Ela comprometimento. Você. usar, em outras palavras, é, né, como se fosse usar essa flexibilidade a seu favor, não contra você. Isso. Perfeito. Você É tem o porque seu você tempo. tem a possibilidade de abrir mais exceções, mas talvez essas exceções elas podem entrar dentro de um planejamento alimentar. Isso, perfeito. Aí tem uma É. pergunta aí. Meus queridos, uma dúvida. Se vocês puderem falar sobre o ganho de massa para pessoas acima de 35 anos, então puder, sem problemas. Abraço, abraços. Ah, Marco, seu xará aí, o que eu acho, cara, vou falar minha opinião, né? Obviamente que na parte de treino, o Marco, ele vai saber te falar muito mais. Mas no quesito alimentar, cara, e eu acredito que o Marco vai falar isso também sobre o quesito exercício físico, o seu corpo, ele tem uma memória, né? Ele tem uma memória do que você faz. Então, vamos supor que vamos ser radicais. Que seus hábitos até hoje foram péssimos, alimentares e de saúde. Ele tem e de atividade física, né? Ele tem essa memória. Essa memória, ela é, digamos assim, ilimitada? Você não muda ela? Não, isso não existe. Você muda ela. Obviamente que você teve anos, né, estragando a sua saúde, vamos falar assim. Só que agora, se você decide começar a consertar, você conserta. Você pode começar a criar novas memórias, no caso, memória muscular, que eu acho que o Marco vai te falar, e também memória hormonal, né? Seus hormônios vão passar a funcionar melhor, com alimentação melhor, tudo vai começar a funcionar melhor. Ganhar massa, em qualquer idade, é possível. Inclusive, Marco, eu estava vendo uma. Não sei se o Bom Mateiro viu um vídeo em que estava falando que se uma pessoa que nunca fez exercício físico, ela tem 50 anos de idade, ela começa a fazer, acho que é 1 hora de exercício por dia, ela ganha 15 anos de expectativa de vida. Se ela começa aos 50 anos. Olha só. Bacana, muito bom. Bom, Marco, né, meu xará, não tem idade
para começar, a gente tem uma recomendação seguinte: quanto antes, melhor. A questão é: você vai ganhar massa muscular? Vai. Mas você não pode comparar, isso aí já é um erro, comparar a sua evolução com, às vezes, uma pessoa que sempre foi ativa, né? Junto com o que o Rafael falou, é questões de memória, as questões de adaptação, ela ocorre constantemente a partir dos seus estímulos. Se você conseguiu começar a dar estímulo, né? Eu comecei a dar estímulo com 35 anos, ou você quer potencializar eles, né? Você potencializou, você quis potencializar a partir dos 35 anos. E eu observo isso nos meus próprios clientes, né? Pessoas que eram sedentárias e com 35 anos se envolveram na prática de atividade física. As respostas deles eram um pouco limitadas em relação a outras pessoas da mesma faixa etária que já tinham um histórico anterior. Então, primeiro, nunca se compare, né? Ele está falando aqui que já foi ativo, né? Dos 15 aos 25, depois parou e tudo mais. Mesmo assim, seu corpo teve essa pausa. O que acontece depois dos 35 anos? Eu acho que cabe falar cientificamente sobre restrições de síntese proteica. Então, ali, quando você chega dos 35 para cima, você começa a ter uma deficiência de síntese proteica. Então, a recomendação na parte nutricional é que você melhore de forma qualitativa as suas refeições, aumentando o quê? Proteínas, tá? Um blend delas seria o mais recomendado. O que é o blend? A mistura. Use caseína do leite, use o próprio whey, às vezes, se tiver necessidade de complementar a carne, caso você não seja vegetariano nem vegano, né? Mas tente diversificar, né? Sempre utilizando várias proteínas, né? Na sua própria refeição. Em relação ao treinamento, dos 35, não tem muito o que distinguir, tá? Entre fase, vamos dizer, infantil, juvenil, adolescente, adulto, e a fase senil. O que a gente observa? Que o idoso em si, ele não aguenta muito volume, né, no mesmo treino. Mas você não é de idoso, né? Mas dos 35 até a fase senil, você poderia dar um enfoque, né, em intensidades. Né? Isso aí, intensidades, entendam, por exemplo, carga de treino, amplitude. Mas, se você chegou em um platô, o que que a gente deve aumentar? O volume. Né? Isso aí, eu já vi respostas nítidas de cliente que aumentaram o volume de treino. Por exemplo, se você faz 10 séries semanais para a musculatura do peitoral maior e menor, se você dobrar, você vai ter mais resultados. Né? Então, nada mais é isso, né? Num contexto geral, se você está com a intensidade regulada, se você chegou no seu platô de intensidade, comece a aumentar o seu volume ao longo do tempo. Utilize também, pessoal, isso é muito importante, né? Períodos de recuperação e destreinamento. Destreinamento, né? A cada 12 semanas de treinamentos, de moderados a intensos, você começa a diminuir síntese proteica, né? Por uma restrição. Porque se fosse assim, era fácil virar fisiculturista. Era só treinar. Era só treinar, só treinar. Porque aí você só ia aumentando a massa muscular. E essa especificidade, ela é individual, mas todas caem. Depois de 12 semanas de treinamento, você vai cair síntese proteica. Então, por isso Interessante, que né, é cara? importante ter destreinamento. Destreinamento, ele deve ocorrer tanto em atletas quanto em praticantes, né? Praticantes, vamos dizer assim, que regulares, pessoas que vão de segunda a sexta, segunda a sábado, tem que ter uma boa periodização. Ele perguntou outra coisa aqui, deixa eu voltar. Ele falou que ele foi atleta profissional. Aí depois ele Ah, sim. pausou e voltou, né? Aí ele colocou outra coisa Sim. aqui, ó. Ouço muito a respeito da reposição hormonal, podem falar a respeito. Então, sobre reposição hormonal, você tem que ir no endócrino e ver como que tá as suas taxas hormonais, tá? Não necessariamente você precisa. Por exemplo, eu não sou nutricionista funcional, mas eu tenho amigas que são. E elas já compartilharam resultados fantásticos de pacientes delas, em que por uso de fitoterápico aliado à atividade física, um planejamento alimentar, conseguiu dar um aumento em testosterona tranquilo, sem precisar fazer reposição hormonal, tá?
Eu acho que reposição hormonal, Marcos, seria em último caso, é a minha opinião, sendo bem sincero. Não, também concordo com você. Né? O pessoal acho que o Marco está um pouco desesperado. Eu acho que ele quer resultado rápido, né? E Eu aí tô a gente já vem sentindo isso. falando que e não é muito bem isso, né? Bom, a Poliana perguntou sobre a mãe dela, que a mãe dela tem 60 anos, né? Que, desculpa, deixa eu voltar lá. E quer fazer exercício, e minhas irmãs disseram que não vale a pena. Logicamente vale a pena, dar meus parabéns para sua mãe por ela ter essa Inclusive, iniciativa, você já fez querer. trabalho com gente assim, né? Não, já trabalhei muito. Pessoal, quem mais precisa do treinamento de força, tanto para evitar sarcopenia, que é perda de massa muscular, quanto para melhorar funcionalidades do dia a dia, são idosos. Nas academias hoje aqui no Brasil, a gente vê o quê? Só jovem. Enquanto tinha que ter idoso lá, tinha que estar lotado de idoso, né? Então, assim, ela deve fazer exercício físico. Qual? De força. Qual? Que produza aumento de massa muscular. E hoje em dia, carro-chefe é musculação, né? É. Ponto. Até porque é muito bem adaptável, né, a musculação. Muito. E muito seguro. Muita É. gente acha que não é seguro, mas é um dos principais. Exercício seguro para idosos é a musculação. E ela, Concordo. pessoal, assim, só para melhorar, Melhora até que Pilates. Não estou falando que Pilates é ruim, mas eu acho melhor até que Pilates. isso, perfeito. A Para idoso. musculação, pessoal, só para finalizar, em idosos, ela vai melhorar a densidade até mesmo da massa mineral óssea, do osso, né? Então, idosos que, principalmente do sexo feminino, que tem maiores riscos de gerar osteoporose. Fratura. Principalmente, pessoal, os ossos ficam tão frágeis com a queda, né? Pode gerar algum tipo de fratura. Então, a musculação, ela gera, né, por fator indireto, uma melhora da massa mineral óssea. Por quê? Quando geramos contração muscular, né, vou pegar uma caneta aqui, assim, está congelado aqui, espero que vocês estejam Tá vendo aí. sim. Pegar uma caneta. O meu osso seria essa caneta aqui, ela fica recoberta pelo músculo, né? Minha mão aqui é um músculo. Então, quando eu tenho contração muscular, eu gero um impacto nesse osso. Uma tração, né? Assim, uma contração muscular. E esse pequeno impacto, repetidas vezes, ele gera, assim, um impacto ósseo que melhora a atividade de células osteoclastos e osteoblastos. Esses em si, eles vão melhorar e vão fazer uma recompensação daquela massa mineral óssea que foi perdida ao longo do tempo. Então, ela melhora, né, a massa mineral óssea a partir de contração muscular e hipertrofia. É isso. Então, idoso tem que fazer. Ponto E com o final. tempo o osso da pessoa vai ficando mais calcificado, vai ficando mais Calcificado, fortificado. Ainda perfeito. mais se esse idoso faz alguma atividade ao ar livre, né? Tomar um sol, vitamina D, ou se suplementa, não importa. Marcos, você falou que seu personal indicou, né? É que assim, eu acho que ele indicou no sentido de resolver o seu problema rápido, porque se você vai lá, faz reposição, muitas vezes você pode resolver. Mas às vezes você pode até desenvolver um problema futuro, por alguma. Como que fala agora? É como se você colocasse algo que não precisasse, depois, na hora que você vai desmamar isso, você sofre um pouco, tá? Agora, se você faz tudo de forma natural, fica melhor. Nosso conselho aqui, que eu acho que até um consenso nosso, né? Se você faz acompanhamento com o personal, troca uma ideia com ele sobre essas estratégias que o Marco te falou, e eu aconselharia um nutricionista funcional. Se possível, também esportivo, para olhar esse caso mais específico seu aí, tá? Posso ser um pouco radical? Ele falou assim, né, que o personal recomendou. As recomendações desculpa, tá? Não sei a questão do seu personal, mas essa recomendação de reposição hormonal é só médico que pode dar. Primeiro, seu personal não viu nenhum tipo de exame bioquímico. Segundo, se você não faz. Tudo, né? Tanto a parte de nutrição, quanto de treinamento, tanto de descanso, tanto de rotina, 100%, não adianta você decorrer a reposição hormonal. Por quê? Primeiro, reposição hormonal é só se seus hormônios estiverem abaixo dos níveis ideais, que eu tenho certeza que não devem estar, tá? Porque não deve estar envolvido com alguma doença, só se você estiver envolvido com algum tipo de doença. Hipotireoidismo seria um tipo de doença.
certo? Então, assim, você quer dizer usar anabolizantes, né? Se você, porque muitos querem, né, ou dizem para usar, né, com essa desculpa, reposição hormonal. Então, cuidado, são coisas bem diferentes. Reposição é só para quem está em falta, né? É isso aí. Então, aí tem que tomar cuidado quanto a isso. Mas eu, Marco, já tenho experiências com atletas. Eu já falo o seguinte: não adianta você quiser usar esses tipos de estratégias, sendo que você não chegou no seu 100% de respostas fisiológicas a partir do seu 100% do treinamento, e você não está fazendo dieta 100% também, né? Porque, assim, isso não é, vamos dizer assim, não vai fazer a diferença, caso você não esteja fazendo a diferença na dieta e no treino. Tá? Então, cuidado. Ah, ele teve os autoimune e corticoide. É, pode ter influenciado. Ah, Inclusive, então sim. quimioterápico, é? Então, eu acredito, cara, que sim, é um caso de você procurar ajuda específica mesmo, tá? Talvez possa ser alguma mudança que o seu corpo realmente passou. O corticoide faz isso com a gente, não sei quanto tempo você usou, tá? Aconselho você procurar uma ajuda mesmo desse tipo que a gente falou aqui. Gente, só para a gente levar para o término da live, outras estratégias que são muito interessantes usando a dieta flexível, voltando à dieta flexível, até olhando a minha colinha aqui, é que por ser flexível, ela te dá, obviamente, uma flexibilidade. Mas para quê? Para você trabalhar com posições diferentes. Por que isso? Porque vem do novo conceito, né, da nutrição mais moderna aí, em que, digamos, o seu DNA ele dita o que funciona melhor para você, né? Eu já tive clássicos exemplos de pessoas que funcionavam. Quando eu digo funcionar, é que tem resultado melhor, tá? Então, tipo, a pessoa tinha resultado melhor com a composição maior de gorduras, baixa em carboidrato, em média, alta em proteína. Já tive pessoas como eu, por exemplo, que se eu coloco o carboidrato intermediário, já sofro. Meu carboidrato ele tem que estar alto, a proteína tem que estar média alta. E a gordura eu moldo ali no quesito que eu preciso para complementar alguma coisa. E aí, por ser flexível, você pode ter essa flexibilidade em testar composições diferentes. Uma composição maior em carboidrato, uma composição maior em gorduras, uma composição maior em proteínas. Com isso, você consegue fazer testes dentro daquilo, né, dos macros, das calorias que são preconizadas para você, e aí você consegue ter digamos assim, uma prova contra a prova, o que que é melhor. E desse melhor, não quer dizer que você vai fazer isso sempre, mas que você passa a fazer naquele momento, e daquele momento você pode talvez ir criando novas estratégias, né? E outro ponto que o Marco já bateu muito na tecla, e é uma estratégia, inclusive, é quando você. A dieta flexível, o forte dela é o quê? É o quantitativo. Aí, quando você pega o quantitativo, que é macronutrientes e calorias, e une a ele o qualitativo, aí você faz um trabalho bem bacana. O que que seria esse qualitativo? É o que a gente já falou bastante aqui hoje. É a hora que você começa a perceber os tipos de qualidade de alimentos que são melhores. Então, ao invés de você ficar comendo pão branco, né, à vontade ali, para fazer sua quantidade de carboidrato do dia, você vai procurar opções de baixo índice glicêmico, por exemplo, um pão integral, uma batata doce, uma mandioca, um inhame, leguminosas que têm um índice glicêmico menor e são ricos em carboidrato. Isso é um exemplo. Outro exemplo, ao invés de você ficar comendo picanha, bacon, coisas gordurosas, você vai comer gorduras melhores, abacate, azeite, castanhas, linhaça, salmão, sardinha, atum e por aí vai. Então você consegue aliar tanto o qualitativo quanto falar do quantitativo, perdão, quanto aliando o qualitativo. Quando tem a união desses dois, para mim é o ideal, né? O Marco perguntou para mim, eu perguntei para ele: você faz algum tipo de dieta? Nunca fiz, aliás, fiz, mas hoje eu não faço porque eu faço já, digamos assim, instintivamente isso. Eu trabalho quantitativo comigo, sabendo mais ou menos o que eu tenho que comer. Eu não sei exatamente, mas eu sei mais ou menos, porque eu ouço muito o meu corpo. E o qualitativo, em buscar fazer sempre escolhas melhores, com a qualidade melhor e tudo mais, né? Você quer comentar alguma coisa aí, Mar? Não, na verdade foi isso que a gente já tinha comentado, né? A questão da flexibilidade. Essa flexibilidade você pode mudar
a partir do que está e não está funcionando para você. Então, assim, eu falo até para muitas pessoas que é muito difícil acertar de primeira, né, uma dieta para a pessoa. Eu sempre falo isso também. A gente faz vários tipos de avaliação para tentar deixar o mais específico para aquela pessoa. Mas mesmo assim, a gente sempre pede o quê? Feedbacks e sempre acompanha as refeições daquelas pessoas. Mas a gente sempre tem que ter o retorno, a gente tem que ver o retorno para ver evolução, né? Pô, às vezes a gente colocou uma deficiência bioenergética ali, né? Fez uma dieta hipocalórica, a gente pretendia perder X determinado peso. Só que às vezes a gente tirou muito carboidrato e colocou, como era o seu caso, e colocou mais proteína, e acabou que aquele carboidrato não potencializou a síntese proteica, né? Então, assim, não melhorou tanto a hipertrofia daquela pessoa, né? Então a gente vai, reajusta, coloca mais carboidratos e diminui proteínas. Então, essa questão da flexibilidade traz isso também. Né? Que a gente às vezes tem a quantidade, por exemplo, 50%, né, da ingestão calórica total tem que ser carboidrato, né? Mas aí, por exemplo, no dia a dia, né, às vezes a gente pode colocar 52, 53, 60, depois outro dia 49, né? De uma maneira certa, né? Que é aquilo que a gente falou. Tudo pode, mas no, nos horários certos. E até E a conciliando gente não o tem. qualitativo, né? Aí já. Isso, perfeito. E aí a gente tem que pensar não só no dia, mas a semana, no mês e tudo mais, né? Que E aí já entra, engata. inclusive, no outro ponto aí que a gente ia falar, né? Que Isso. é uma tendência de dieta trabalhar isso na mente das pessoas, que é o quê? O fator refeição é uma obrigação, né? Tipo, você tem que ter aquela refeição impecável. Você tem que ter uma refeição perfeita. Super equilibrada, né? Aquela coisa idealizada. Mas, tanto na dieta flexível, você pode fazer isso, como em qualquer dieta e não dieta, o que importa mais é o fator do dia, da semana, do mês e não da refeição. O que que eu quero dizer com isso? Né? Tem gente que surta, por exemplo, nossa, eu fiz certinho ao longo do dia, mas no final daquele dia, teve uma reunião mais tarde para comemorar o aniversário de um funcionário lá no meu trabalho e não tinha fonte de proteína. Eu só comi fonte de carboidrato. E agora? E agora nada. Normal. Tá? Você Perfeito. simplesmente vai para um próximo dia e vai fazer o possível para aquele dia ser dentro do que você programou. Tá? Então, o que importa é o coletivo, né, Marco? E não Com o individual. certeza. Sim, eu já conheci alguns casos que o pessoal, por exemplo, vou continuar com esse exemplo seu, né? Que chega num lugar e onde não tem uma fonte de proteína e acaba que ela estava com fome, viu os outros comerem, começou a comer muito. As fontes que tinham lá como opções, que eram carboidratos simples, ela confessou que teve que chegar em casa, por esse peso na consciência, começou a fazer exercício, né? Abdominal, flexão. Então, Olha assim, só. a gente ri, pessoal, mas acontece muito. Oh. Primeiro, pessoal, se comeu. Isso aí é ameno, né? Tem gente que desenvolve transtorno, né? Vomita. Né? Então, assim. Pessoal, não façam isso, porque assim, o que você está tentando gastar é o que você comeu às vezes no dia anterior, né? Que você está tentando gastar. Então, mais o melhor consenso que você tem depois que você come algo que não estava planejado, né? Ou não tinha a opção menos pior, você teve que ir para pior mesmo, não tinha nem a outra opção menos pior, come sem peso na consciência. O que que você vai fazer? Voltar e tentar fazer um dia 100% seu, né? Ou um dia menos pior. Então, é nesse contexto aí, Eu tá? sempre Você não tem falo que pensar só que no dia, eu sempre mas no falo quando mês. eu sempre falo que quando o digamos assim não tinha nada o que fazer, nada, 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 porque tipo, nossa, eu já tinha feito uma refeição na hora que eu saí de casa, mas não sei, talvez por causa do meu treino que aumentou a intensidade, eu fiquei com muita fome naquela hora, mesmo que eu fiz a refeição antes de casa. Então, tipo, a pessoa fez o que ela podia fazer, né? Só que não foi suficiente, porque chegou lá, não tinha nada do que ajudaria ela, só tinha coisas que iria atrapalhar ela, digamos assim. Então não tinha mais o que ela fazer. Aí, nesse caso aí, o que eu sempre falo para a pessoa, olha, mastiga bem.
É isso, né? Come o que tem e mastiga bem, porque se você mastiga bem, você já trabalha a saciedade, você já come de forma mais consciente, você Perfeito. aprecia mais a refeição, o momento, né? Perfeito. Sheila, você perguntou aí o que que a gente falou. A gente falou aqui num bate-papo meio que misturado, mas quatro erros, quatro coisas que você não deve fazer em uma dieta flexível, como também sete coisas que você pode fazer como aliada em uma dieta flexível. Sete estratégias eficientes, digamos assim. Marcos, acho que era isso, né, que a gente falou, pessoal, né? Isso, né? Eu acho que se ficou dúvida, às vezes o pessoal poderia mandar mensagem, né? E a Claro, gente discutir mais. estamos à Mas. vontade aí, tá, gente? Manda direct pro Marco, para mim. É, inclusive, se algo que você assistiu aqui hoje te deu algum insight, que você, nossa, seria muito legal se eles falassem disso. Se quiser mandar tema para a gente aí, a gente está à disposição. A gente gosta de vir aqui falar com isso É, conosco. nossa, né? A gente troca uma experiência muito grande, mas é engraçado que nossas ideias são bastante similares. Então, assim, a gente acaba conversando e tem uma troca muito grande de informação aqui. Eu aprendo, você aprende, o pessoal aprende. Marco, meu xará, falou, fez outra pergunta aqui, né? Fiz quimioterapia por 2 anos, senti muita mudança no corpo, notavelmente perda de massa muscular. Como me force agora, muito acúmulo de gordura em certas regiões. Adorei a questão dieta flexível. Ah, bacana, né? Uma dúvida, na dieta flexível existe o dia do lixo? Ah, opa. Então, Então, as pessoas criam, né? as pessoas criam. A questão é, o que que é lixo para você? Eu fico perguntando assim, né? O que que é lixo para você? E não existe dia de lixo. Existem dias que você se predispõe a fazer uma refeição que não era hábito seu, né? O seu corpo, Planejada, pessoal, consciente. seu corpo não entende o que é sábado, o que é segunda. E outra questão muito pertinente em relação à questão de utilizar refeição lixo, a questão é o que você, né, pensa como lixo e o que você está disposto a fazer, né, nessa refeição. Então, você tem que tomar um certo tipo de cuidado, né? Eu acho que não existe dia de lixo. Existe dias que você predispõe a comer uma coisa atípica, né? Como isso que você acabou de falar aí, ó. Se é, por exemplo, me veio agora aqui na cabeça, o aniversário de um amigo seu, vocês foram para um rancho, vai ter churrasco, vai ter cerveja, vai ter caipirinha, você vai comer naquele dia aquilo ali. Só que entenda que não é um dia que é o lixo e nem esses alimentos que são lixo. Esses alimentos fazem parte normal da nossa vida. O que acontece é que quando a gente faz essa separação, ferra tudo. Porque, tipo, se você faz essa separação, você vai enxergar que aquele dia é para você estragar tudo. Ou para estragar menos possível, mas entra o estragar. E aí você não consegue conciliar a sua estratégia já usada no dia a dia com aquele dia. Por exemplo, você vai sair de manhã para ir no rancho. Aí você pensa, nossa, hoje é meu dia do lixo. Você não vai pensar em fazer, por exemplo, um café da manhã reforçado, balanceado, legal. Porque é meu dia do lixo, eu vou comer qualquer coisa. É meu dia do lixo. Então você começa a fazer essas separações e isso só vai limitando no curto e principalmente no longo prazo o seu resultado. Porque você vai, a sua mente ela vai associando o que é bom para você, o que é ruim para você, o que é lixo para você, o que é muito gostoso para você, o que é obrigação comer. Isso aí, no longo prazo, ninguém consegue manter. E outra coisa, vamos pensar também, eu lembrei aqui, como surgiu esse dia de lixo. Pessoal, isso aí geralmente é mais para atleta, principalmente fisiculturismo, tá? Fisiculturista mesmo. Porque eles estão sempre em dieta restritiva. E aí existe algo que a gente chama de adaptação termogênica, que a pessoa, ela começa, o próprio organismo, né, a parte fisiológica, ela começa a gastar menos energia por conta dessa restrição. O que que eles fazem para tentar aumentar, né, essa demanda bioenergética, aumentar a ingestão calórica? Aí eles fazem esse dia de lixo, mas é porque é o seguinte, eles podem fazer isso. E aí outras pessoas que praticam exercício, que estão num processo de emagrecimento, não entendem que o corpo deles ainda não precisa disso, né? E é O um corpo corpo que talvez psicológico já está totalmente acostumado com o lixo. um lixo, entendeu? A pessoa estava acostumada com lixo, começa a fazer uma dieta, começa a fazer exercício, ela, que dia que é o dia do lixo?
Eu falo assim, uai, mas mês passado você estava um mês interino no lixo, né? Então, quanto mais treinado a pessoa, quanto mais tempo ela tem, vocês observam que ela tem mais flexibilidade. Essa dieta flexível, ela começa a ficar mais fácil para pessoas que já têm um nível de treinamento muito grande, né? Porque, assim, a demanda bioenergética dela é muito grande. Vou dar meu exemplo. Hoje, Frata, eu tô com exatamente 11 anos de treinamento, né? Que eu nunca mais parei treinamento de musculação. Pelo contrário, eu sempre venho potencializando. Que Porque a gente massa. estuda, a gente adapta, a gente estuda, a gente adapta. Então a gente começa a evoluir e começa a chegar. Hoje eu tô com 11 anos, pessoal. E eu acho que agora que eu entrei, vamos dizer assim, no nível avançado. E hoje eu consigo dar uma certa liberdade maior. Eu comecei a observar isso. Por exemplo, eu saio, né, de uma dieta, eu começo a beber um vinho meio de semana, final de semana, e eu tenho mais flexibilidade. E no outro dia, eu não preciso correr de manhã para compensar. Eu só sigo normalmente a minha vida. E eu consigo mais dar mais liberdade. Mas é porque foi um investimento a longo prazo. É isso aí. É uma coisa, cara, que é importante, né, as pessoas enxergarem. É isso aí, né? O dia do lixo, ele teve uma criação, um porquê. Outro ponto importante, normalmente quem quer um dia do lixo é porque já está acostumado com lixo, então vai sentir falta do lixo. E lixo não é uma palavra certa, eu estou usando porque é o que todo mundo usa, né? Usa. Mas não é uma palavra certa. E é importante pensar, Marco, no seu caso. Que talvez toda, muita dessa, não vou falar toda, né? Mas muita dessa limitação que você está enfrentando nos seus resultados advém disso aí, tá? Com certeza. Advém desses eu mereços, desses espaços que você vive se dando. Porque não adianta nada você ir lá fazer tudo lindo, maravilhoso durante uma semana forçado, aí chega no final de semana você, sabe, estrala mesmo, né? Bebe muito, come muito. Sua carga de caloria no dia por causa do álcool vai lá em 5, 6 mil calorias. Aquilo ali dá um pico, né, de energia na sua semana que fica difícil, né? Inclusive o álcool é um dos mais potentes inibidores de síntese muscular. Então aí entra um problema muito grande, E né? muito calórico. E muito calórico, né? E porque também a cerveja. Ô Marco, cortou, né? O que a gente Pois estava é. falando, o que a gente está falando ali, inclusive aí para o Marco depois, se ele for ver, né? Não adianta nada ele fazer, né, todo aquele esforço que no final de semana ele pode estragar muito facilmente, ainda mais com todo aquele histórico que ele comentou ali, né? Ainda mais com o histórico que ele falou do corticoide, tudo que ele passou e tudo mais. É, caiu, Marco. O Instagram faz isso com a gente. Eu acho Bom, fantástico. pessoal, também assim, encerrando, eu tenho que me despedir aqui. Foi uma honra novamente, Frato, obrigado pelo convite. Foi bastante produtivo, aprendi muito aqui, e Idem. adorei tirar um pouquinho das dúvidas aí com o meu pouco conhecimento que eu tenho, na área aí, tá? Muito Também para obrigado ajudar, né? É e isso até aí. segunda-feira, viu? Isso aí. Gente, muito obrigado. Então, já fazendo o convite para quem vai ver aqui, tá? Segunda-feira a gente vai fazer uma live sobre como que você pode se defender da restrição, né, em casa, essa quarentena, para não afetar tanto sua ansiedade, a comilança, né? Essas coisas aí. A gente vai fazer uma live na segunda para isso. Tá bom? Muito obrigado a quem participou. Quem chegou agora está salvo, pode assistir. Vem aprender sobre dieta flexível. Tem muita coisa legal hoje que a gente falou na live. Fiquem com Deus, Marco. Bom encontro lá. Até Com mais. Deus. Tchau, tchau. Até.